Bom dia, professor. Bom dia. Bom dia. Bom dia. E aí, Tomás? Tranquilo, Felipe? E aí, Mauro? Beleza? Beleza? Vamos ver se chega mais alguém. Por que tá com foto do Stranger Things aí? O Demogorgon é Né? Lucas. Esse cara mesmo. Oi? Cara, não sei porque eu assisto essa série, é mó ruim, filho. Não é legal, pô. Tem que assistir anime. Bom, ninguém entrou mais, então a gente vai dar. Ah, tá, peraí. Tem mais gente entrando aqui. Mas a gente já vai pegar o livro na página 33. Que a gente vai começar a fazer junto. Eu quero fazer com vocês a 33 e a 34. A gente vai fazer o máximo que der e o que sobrar vocês terminem, tá? Mas acredito que só deve. Eu pretendo deixar só uma para vocês fazerem, tá? Para a gente fazer junto aqui, por conta dos blocos, que vocês têm que fazer os blocos e tal, de todas as disciplinas, né? Não só de matemática. Então, vou deixar o mínimo de dever com vocês, né? Hoje. Tranquilo? Safe. Vamos lá. Beleza. Bom, então, página 33. Fala o seguinte. Número 1. Hoje, Fábio tem o triplo da idade de seu sobrinho, Lucas. Daqui a 12 anos, ele terá o dobro da idade dele. Indicando por X a idade atual de Fábio e Y a idade atual de Lucas, escreva a relação entre as idades deles atuais. Então, Fábio é X. Oi? É que página, né? Página 33. 33. Thanks. 33, tá? Então, olha só. Escreva a relação entre as idades atuais deles. Então, o que eu tenho? Que Fábio é duas vezes mais velho do que Lucas, seu sobrinho. Então, eu teria o seguinte. Fábio, ele é duas vezes mais velho do que Lucas, ok? Mas só que ele não quer em nome, ele quer em letra. Fábio sendo X e Lucas sendo Y. Então isso aqui fica assim, ó. Fábio, X e Lucas, 2Y. Ok? Dúvidas? Não. Não? Não. Tranquilo? Então, Fábio tem o dobro da idade de Lucas. Então, é isso que eu estou representando nessa expressão aqui. Bom, letra B. Escreva as idades de ambos daqui a 12 anos. Olha só. Fábio tem uma idade que eu não sei qual é, por isso que a gente chama de X. Daqui a 12 anos, ele vai ter quantos anos? A idade que ele tem hoje, mais 12, não é isso? A idade dele hoje, olha só. Fábio. A idade dele hoje é quanto? É x. Eu não sei qual é o valor. Mas daqui a 12 anos vai ser x mais 12. E no caso do Lucas, eu não sei qual é a idade dele também. A idade dele hoje é y. Daqui a 12 anos vai ser y mais 12. Todo mundo entendeu o que a gente fez? Não. Não? Ah, você chegou agora? Ah, como que você vai entender? Ah. Tá atrasado, hein? Tá dormindo? Não, acordei 7 da madruga. Sete da madruga, já tava acordado há muito tempo. Bom, vamos lá. Então, na B nós temos que a idade de Fábio, daqui a 12 anos, é x mais 12. A idade de Lucas é y mais 12. Então, agora eu tenho que escrever a relação entre as idades daqui a 12 anos. Daqui a 12 anos, Cadê? Peraí. Peraí que vocês estão na minha frente. Deixa eu acertar aqui. Bom, daqui a 12 anos, a relação vai ser do dobro de idade. Então, eu tenho que Fábio, ele vai ter uma idade e
a diferença deles vai ser de 2. Ué. Tá, pessoal, eu fiz a errada. A é 3, tá? Eu sabia. E... ah, sabia, né? Porque aqui é o triplo, tá? Aqui é o triplo, aqui é 3y. E aqui que vai ser o dobro. Então vai ser 2 vezes o de Lucas, tá? Qual que a mesma coisa que nós fizemos na A, nós fazemos na C. Fala, Théo. Já vi. Já? É porque eu esqueci do triplo aqui. Bom, então, qual vai ser a relação daqui a 12 anos? Que Fábio vai ser não mais o triplo da idade de Lucas, mas vai ser o dobro. Mas olha só, a idade deles não vai ser mais x e y. A idade de Fábio, daqui a 12 anos, é x mais 12. E a idade de Lucas vai ser o quê? Duas vezes o quê? Isso aqui, ó. Duas vezes y mais 12. Entenderam? Mais ou menos. Mais ou menos? Mas o que que vocês não conseguiram entender? Nada. Depois eu vejo... Tá. Então tá. Então, por enquanto, eu não resolvi nada. Agora que eu vou resolver. Olha só. Resolva o sistema formado pelas duas equações nos itens A e C. Então, equação do item A e equação do item C. Então, olha só. Eu tenho aqui que x é igual a 3y. E eu tenho também... Oi? Opa, pode explicar resumidamente, rapidinho, que eu cheguei agora porque eu não consegui entrar? É, né? Chegou agora. Tô vendo. Olha a cara de sono dele. Tava dormindo, né? Ô, professor. Então, olha. Oi. O Fábio. Não, Paulo. O Lucas tem o dobro da idade do Fábio? Ou nada a ver? Então, olha só. O Fábio, que é o mais velho. O Fábio, ele tem... Hoje, Fábio tem o triplo da idade de Lucas, tá? Então, a idade de Lucas é 3 vezes a idade de... Não, a idade de Fábio é 3 vezes a idade de Lucas. Tranquilo? Foi o que eu botei aqui, ó. Fábio é igual a 3 vezes a idade de Lucas. Quem é Fábio? Fábio é x. Quem é Lucas? É y. Então, eu tenho x mais 3y, tá? Então, Fábio é 3 vezes mais velho que Lucas. O que que acontece? Daqui a 12 anos, a idade de Fábio vai ser a idade que ele tem hoje, que eu não sei qual é, que eu estou chamando de x, mais 12. Então, por isso que eu botei aqui, ó, x mais 12. Tá? Daqui a 12 anos, então, ele vai ter x mais 12. Isso. Vai ser a idade que ele tem hoje, que eu não sei qual é, mais 12. E a de Lucas vai ser y mais 12. Vai ser a idade que o Lucas tem hoje, mais 12. Mas a relação entre a idade deles vai mudar. Porque não vai ser mais o triplo, vai ser o dobro. Então, Fábio, antes, era 3 vezes mais velho do que Lucas. Daqui a 12 anos, Fábio vai ser 2 vezes mais velho do que Lucas. Mas okay, ele parou de fazer aniversário? Não, é porque realmente porque a relação vai ser essa, tá? É, por exemplo, se fosse 2, um tem 2 anos, o outro é 3 vezes mais velho, então o outro vai ter... 6 anos, certo? Daqui a 12, vamos dizer, daqui a 10 anos, esse aqui vai ter 12 e esse aqui vai ter, vai ter 16. Então, a relação mudou, viu? Não é mais um dobro do outro. Ah, tá. Pronto. Agora entendi. Então, isso que vai acontecer. Como os números vão mudar, então não vai ser mais um dobro do outro. Não vai ser mais um triplo do outro. Agora vai ser o dobro. Um vai ter o dobro da idade do outro. O resultado vai ser número par, não vai? Vai. Vai. Então, olha só. Então, agora, Fábio é 2 vezes mais velho que Lucas. Mas, daqui a 12 anos, Fábio não é mais x. Fábio é x mais 12. É a idade que ele tinha hoje, com mais 12 anos que se passaram. A idade de Lucas também não é mais y. É y mais 12. É a idade que ele tinha mais 12. Então, por isso que eu botei isso aqui. Tá? Aqui nós temos, então, um sistema de equações do primeiro grau. Como que eu resolvo? Na videoaula, a gente passa 3 possibilidades de resolver. Pela tentativa e erro, que dá trabalho pra caramba, que você tem que tentar número por número. Pela substituição e pela adição, tá? No caso aqui, nós vamos fazer pela substituição. O que que consiste no método da substituição? Eu pego uma letra e isolo ela. Olha só, já tenho aqui uma letra isolada. O x já tá sozinho, não tá?
Tá. Com x, o valor de x é o quê? 3 vezes o valor de y. 3y. Então, o que, que eu vou fazer? Na outra equação, a equação de baixo, eu vou substituir quem é x por 3y. Beleza? Por isso que eu chamo de método da substituição. Eu vou substituir. Não entendi. Ó, a equação aqui embaixo, qual é? X mais 12 é igual a 3 vezes y mais 12. Olha só, eu não sei quanto vale x e eu também não sei quanto vale y. Eu não tenho como resolver uma equação com duas incógnitas. Eu tenho que ter uma incógnita só. Mas olha só, eu sei que o valor de x é igual a 3 vezes o valor de y. Então, aonde tem x, eu vou trocar por 3y. Então, aqui, ó, vou repetir o que está aqui. Ó. 3y. Por quê? Porque x vale 3y. Mais 12, que é igual. Aqui eu tenho uma distributiva, certo? 2 vezes y, 2y. 2 vezes 12, 24. Agora eu tenho uma equação normal. É só resolver ela, vou descobrir a idade. Ó, vou passar o 2 para cá. Ah, então, 3y mais 2y. Menos 2y, porque era mais, ficou menos. Ah, mudou coisa, né? 24, era mais 12, ficou menos 12. 3y menos 2y dá y. 24 menos 12? 12. 12. Ó, 12. 12. Y é igual a 12. Quem é y? Lucas, qual a idade de Lucas? 12. É, 12 anos. Tá? Então, então Lucas... 12 vezes, vezes 2 é a idade do, do Fábio. Não, eu volto. Ó, aqui, eu volto lá na outra equação. X é igual a 3 vezes 12, que foi o valor que eu descobri. Ah, então, 36. 36. Então, Fábio tem 36 anos e Lucas tem 12 anos. Mas você não falou que virou dobro só? Oi? Então, olha só. Agora vamos ver se está certo. É, a idade deles hoje, Fábio é o triplo da idade de Lucas. Então, vamos lá. 12 vezes 3... 12 vezes 3, 36. 36. Então tá certo hoje. Daqui a 12 anos vai ser o dobro. Daqui a 12 anos, Fábio vai ter quantos anos? 72. Não, 12. Daqui a 12. Ah, 48. 48. E o Lucas vai ter quantos anos? 24. Olha só. É, 48 não é o dobro de 24? Sim. É. Então tá certo a minha conta. Tá? Então, hoje, o Fábio é 3 vezes mais velho do que o Lucas e daqui a 12 anos ele vai ser só 2 vezes mais velho. Então, de 12 em 12 anos, troca? Não. Só nesse caso aqui. Tá? Vai ser cada caso vai ser um caso diferente. Tomás, sempre quando tiver troço de idade assim e falar que é o dobro, sempre vai ter o resultado em número par, não vai? Sim. Porque todo dobro de qualquer número é par. E se for triplo? Pode aí ser depende. Par ou ímpar? Pode ser par ou ímpar. Ah, tá. Tá? Tá. Beleza? Podemos ir para a próxima página? Depois eu vejo. Peraí. Tá. Ué, Matheus Ribas não entrou hoje. É a primeira vez que ele não assiste uma videochamada. Uhum. Ele não entrou hoje, nas outras também não, eu acho. Ah, é? Vai ter e hoje é aniversário do João. Oi? Eu acho que hoje é aniversário do João. João Tardelli? Aham. Uhum. É mesmo. João Tardelli, PVP. Ah. Pô, que sacanagem. Nem apareceu pra gente cantar parabéns pra ele. Um com quem será? Pô, com quem será com o João, cara? É difícil, né? Vamos lá. Pô, tá de podemos mesmo ir pra próxima? Pô, Matheus Senna está saindo e entrando toda hora, cara. Por quê? Não sei. Ele já entrou umas 3 vezes. Esse Lucas não fala não, velho? Lucas é Lucas. Oi. Da sala. Então, mas é que ele desliga o microfone e vai fazer outra coisa, professor. Vai nada. Deve ser. Na sala ele já é quietinho. Ele também tá quieto aqui, pô. Ah, mas aí, né? Você que fala demais, então. Poxa. Ô, Lucas, fala aí pra gente ver que você tá aí.
Só porque você falou, ele não vai falar. Viu? Viu? Ele, é, ele deve ter ido no banheiro, não deve ter voltado mais, deve estar almoçando. Morreu. Vamos lá, pessoal. Então, vou pegar a próxima página, tá? Página 34. Ah, olha só, os exercícios de ontem já estão lá na pasta, já corrigidos, tá? Ah, tá. Tá. Tá bom. Então, tá tudo lá. Olha só, quando a gente trabalha sistema, eu acho que o mais complicado é você montar o sistema, tá? Porque tem uns probleminhas e tem que montar o sistema, eu acho que é o mais chato. Complicado. É nada. É sim. Vamos lá. É complicado pra você. Número 2, vamos lá? Leia o problema e monte o sistema e resolvam. Em um escritório trabalham 33 funcionários, entre homens e mulheres. Então, somando homens com mulheres, eu tenho quantas pessoas? 33. 33. Olha só, geralmente a gente faz X e Y, mas não precisa ser X e Y. Pode ser qualquer letra. Então, se vocês não quiserem se perder, vocês podem colocar a letra que está pedindo ali. Olha só, homens, eu posso chamar de H. Tá? Por quê? Porque eu quis. Não, porque o que acontece? Eu posso chamar de X e Y. Tá? X e Y. Beleza? Mas olha só. Quem é X? Aí eu vou ter que olhar lá de novo na questão quem é X para saber quem X representa. Se eu coloco a letra direto, ó, H, então é homem. E M é mulher. Então, H mais M, ou seja, homem mais mulher, nesse escritório vai me dar 33 pessoas. Uhum. Tá? É... Aí agora o detalhe. Se forem demitidos 3 homens. Olha só. Eu tinha quantidade de homens. Tirei 3. Ou seja, demiti 3. E admitimos 4 mulheres, o número de homens e mulheres será igual. Então, se eu fizer mulheres mais 4, vai ser igual a homens menos 3. Tá? Então, essa aqui é minha... É o meu sistema. Tá? Então, assim, o que eu acho mais complicado nessa matéria é você montar o sistema. Porque você tem que interpretar... Entendeu o negócio. Você tem que entender o que a questão está falando. Olha só. Aqui eu vou organizar. Por quê? Porque esse sistema não está organizado. A segunda equação não está organizada. Essa segunda equação, eu vou organizar ela. Então, olha só. Ela não está organizada. Eu vou organizar. Como que a gente organiza? Põe as letras tudo de um lado e o número do outro. Então, se eu for organizar, eu vou ter aqui, isso aqui, ó, H, não era M aqui, passei o M para lá, ficou menos M. Olha só, menos 3, mudei de lado, vai ficar mais 3, 4 mais 3, 7, agora está organizado. Então, vou vir aqui e vou alterar, então vai ficar H, esse H está aparecendo... Professor, H. Oi. Não era para ficar H mais M porque ele estava com menos? Oi? Não era para ficar H mais M por causa que ele estava menos? H menos 3? H menos? Não. H mais A. Porque como mudou o sinal... Eu mudei o lado. Quando eu mudo o lado, eu mudo o sinal. Era então, mais M. Veio para cá, ficou menos M. Theo. Eu sei, mas aí estava menos H. Não, H menos 3. Então... Mas estava no 3. Então, mas estava no 3, eu passei o 3 para lá, ficou mais 3. 4 mais 3 dá 7, tá? Olha só, aí agora a gente vai ter que escolher qual método que a gente vai usar. Se a gente vai usar substituição ou adição. Na adição, eu tenho que somar os números, no caso, somar as letras aqui, e tenho que cancelar uma das duas. Então, eu vou fazer pela adição. Por quê? Porque se eu somar mais M com menos N, dá zero. Tá? Então, eu cancelo essa letra. Tá? Então, eu estou somando. H não? Oi? Você não corta o H também, não? Não, porque H mais H dá 2H. 33 mais 7 dá 40. H está 2 vezes H. Então, vai ficar H igual a 40 dividido por 2. Quanto que é 40 dividido por 2? 20. 20. 20. Então, quantos homens tem nesse escritório? 20. 20. Aqui, professor, mas por que você dividiu 40 por 2?
Porque estava multiplicando aqui. Aí eu tenho que passar para o outro lado, eu passo dividindo, lembra? Qual o número que vezes 2 dá 40? 20. 20. Então, quanto que é o número de homens? 20. Tá? Ok. Olha só, descobri o número de homens, que é 20. Aí eu volto lá numa das equações, eu escolho qualquer uma. Vou pegar essa equação aqui, ó. Tiro o H e boto 20, que foi o que eu descobri. 20 mais M é igual a 33. Qual o número que mais 20 vai dar 33? 13. 13. Então, aqui a resposta é M igual a 13. Então, nesse escritório eu tenho 13 mulheres e... 20 homens. 20 homens. Vou verificar se está certa a minha conta. Olha só, tinha 20 homens. Se eu tirar, demitir 3, vou ficar com 17. Tinha 13 mulheres. Se eu contratar 4, eu vou ter de 17 também. Então, foi o que ele falou. Se eu demitir 3 homens, eu vou ter a mesma quantidade de mulheres se eu somar 4 mulheres, se eu admitir 4 mulheres. Beleza? Então, o bom desse conteúdo é que depois que você faz a conta, você tem como verificar para ver se está certo. Tá? Tá, deixa eu copiar, professor. Tá, vai lá. Professor, só explica de novo esse final. O final? Olha só, também descobri... Não entendi, não. Olha só, descobri que H... Aqui vocês viram o H? Não, isso aí tá safe. Oi? Não, antes... É o troço pra saber disso. Como a resposta, se tá certo. Ah, tá. É, aguei e bugou. Bugar. Então, achei aqui 20 e aqui 13. Ele falou que homem mais mulher dá 33. Vamos lá. 20 mais 10 dá 33? Não. Não. 20 mais 10 dá 30. 20 mais 13 dá 33? Sim. Aqui, homem menos 3 é igual a mulher mais 4. Homem é 20. 20 menos 3 dá 17. 17. Mulheres é 13. 13 mais 4 dá? Hã? 13 mais 4? 17. 17 é igual a 17, não é? Sim. Uhum. Então tá certo. Ah, tá. Bugou. Tá. Bugou? De novo? Quem bugou? Não, você falou assim. Ah, tá. Travou então. É esse horário horrível. Mas então, pra corrigir, é só somar o número de mulher com o número de homem. Isso. Se der certo, é porque a conta tá certa. Podemos fazer a 3? Sim. Sim. Foi, Felipe? Sim. Foi. Bom, então aqui a gente tem outra questão. Número 3. Fernando pagou aluguel de uma quadra de futebol utilizando notas de 20 e notas de 5. Sabendo que o aluguel foi de 140 e que Fernando utilizou 10 notas, quantas notas de cada tipo ele tinha? Então, olha só. Ele tinha as notas de 20 e as notas de 5. Então, eu vou chamar x e y. X mais y é igual a 10, ok? X são as notas de 20 e y são as notas de 5. Se quiser botar outra letra, também pode, igual a gente fez na anterior. Mas vamos fazer aqui x e y. X é o quê? X é 20. E y eu vou chamar de 5. Então, como que dá 10 se 20 mais 5 dá 5? Não. A quantidade de notas de 20 mais as quantidades de notas de 5 vão dar 10 notas. Ok? Então, olha só. São notas de 20 mais notas de 5 que são iguais a R$140. Ok? Quê? Já acabou a conta. Não, nem comecei ainda. Mas essa não dá pra fazer de cabeça? Dá pra fazer de cabeça? Não sei. Você pode tentar fazer de cabeça, pode fazer. Foi um dos métodos que nós passamos. Tipo 5 de 20 e 4, aí vai dar 9. Deixa. E aí? Tá. Vamos lá. Vou responder essa questão pelo método da substituição. Então, eu vou transformar isso aqui. Vou deixar o x sozinho. Igual a 10. Era mais y, não é? Vai ficar menos y.
Então, eu tenho essa nova equação aqui, tá? Aonde for x, eu vou trocar por 10 menos y. Então, vamos lá. Então, vai ficar aqui, ó. 20. Quem é x? 10 menos y. Mais 5y, que eu vou repetir. E mais 140, que eu repeti também. Beleza? Mais ou menos. Ó, mas, aqui, ó, mais ou menos. Esse mais ou menos acaba comigo, porque você não sabe se tá certo, se você entendeu ou se você não entendeu. Não, mas ó, x. Não entendi. Então, entendi. X é igual a 5. Sim. Não, x vale 20. Ó, x. Quer dizer, eu não sei quanto é o x, mas o x está representando aqui R$20, tá? 20. E como? E reais. Y? Está representando a nota de R$5. E 10 menos 5 dá 5, não 20. Oi? Não, esquece. Eu quero saber... Eu não quero saber 20. Eu não quero saber 5. Eu quero saber a quantidade de notas que eu tenho. Tá? Quantas notas de 20 eu tenho? X é isso, a quantidade de notas. Quantas notas de 20 eu tenho e quantas notas de 5 que eu tenho? Eu quero descobrir quantas notas são. Tá? Então... Vamos lá, vamos seguir aqui. Olha só, 20 vezes 10 dá 200. E 20 vezes menos y vai dar menos 20y. Ô, professor, tem que usar a nota de R$5? Oi? Tem que usar a nota de R$5 porque, porque 7 vezes 20 dá 140. Tem, porque ele falou que ele tinha notas de 20 e notas de 5. Eu quero descobrir quantas notas de cada ele tem. Ah, okay. Mas ele pode ter 10 notas e não querer usar as 10. Não, tá falando aqui que ele usou as 10, ó. Utilizou 10 notas. Ô, vocês são complicados, hein? Pô, só fazer um negócio. Olha só. 200 menos 15y, tá? Porque menos 20 com mais 5y vai dar menos 15y. É igual a 140. Vou passar o 200 pra lá. Vai ficar menos 15y igual a 140. Não era mais 200? Menos 200. Deixa eu pagar aqui embaixo. Tô bugadaço. Ele não podia ter pegado as notas de 20, 6 notas de 20, ter pagado aluguel e ficado com a gente. Não, ele pegou aquelas notas ali, de 20 e de 5, pra dar 10 notas, tá? Que deu 140. Segue o que tá falando a questão. Vocês estão viajando demais. Ah, ô professor. Eu me deixando irritado. Então, ô professor. Então vai ter 6 notas de 20. Vou dar rege aqui, hein? Ô, professor, vai ser 10 notas de 20... Não, 6 notas de 20 e 4 de 5. Vamos ver? Óbvio. Vamos ver? É isso mesmo. Aqui vai dar menos 60. É, tá? O carro do gás. 140, é o carro do gás. Já passou 2 hoje. Bom, aqui vai ser y, vou passar dividindo, menos 60 dividido por menos 15. Menos dividido por menos dá mais. 60 dividido por 15 dá 4. Então, quantas notas de 5 eu tenho? 4. E a de 10 vai ser quanto? 6. A de 20, perdão, vai ser 6. 10. Mas não dá pra fazer isso de cabeça? 4. Dá. Tá? Mas tem risco de você errar. Porque, por exemplo, você poderia encontrar outro valor que também desce. Então, você tem que fazer a conta pra você não ter problema. Da onde você tirou 200? Ah, tá, você aqui, fez um distributivo. Não, distributivo, não. 20 vezes 10, 200. Tipo, ele podia ter 5 notas de 20. E 5 de 5. Resto... Tá? Então, pra fazer de cabeça nessa conta, você teria que arriscar, né? Eu fiz de cabeça. Teria que arriscar. Depois que você arrisca, você tem que verificar se os resultados satisfazem, tá? Se os resultados estiverem certos. Mas as contas é mais fácil, é só somar. É, nesse caso aqui era simples. Na anterior já era mais difícil de fazer. Ok? Olha só, pessoal, são meio-dia. São meio-dia já. Mas a gente ainda vai fazer a questão número 4. Já vai tocar, tá? O sinal, né? Ih, calma aí, professor. O quê? Deixa eu copiar. Você não copiou ainda, não? Então não vou fazer o número 4. Tá copiando? Vamos lá. Vamos fazer logo o número 4. Faz aí pra fazer a número 4 com vocês. É a 5. Eu vou deixar para vocês fazerem por conta de vocês mesmos. Vocês vão fazer assim.
Tem 9 minutos e 55 segundos, professor. Oi? 9 minutos para fazer. É, 9 minutos. É, menos, né? Porque até terminar de copiar. E aí, o que que acontece? É, no planejamento, eu pedi para vocês mandarem a foto da atividade feita para mim. Não vai precisar, porque vocês atividade. Vão ficar... Não, porque só vai ser número 5, então não precisa fazer, tá? Não precisa mandar a foto. Porque a gente acabou fazendo assim? Quase tudo. Não tô entendendo. Não, eu tinha pedido no planejamento para vocês mandarem a foto dos exercícios feitos. Mas não vai precisar, porque a gente já fez praticamente tudo. Só vai ficar faltando a 5. Okay. Aí vocês fazem a 5 mesmo, tá? É, e aí na terça-feira já vai estar lá a correção toda. Podemos? Podemos. Então vamos lá. Número 4. Ó, Ana fez uma prova com 50 questões. Cada questão correta soma 5 pontos. Cada questão errada subtrai 3 pontos. É, se Ana fez... Oi? O que é isso? Prova doida. É, se Ana fez um total de 130 pontos, quantas questões ela acertou? Bom, aqui eu não vou botar X e Y. Eu vou botar a questão certa mais questão errada. Vai dar um total de 50 questões que ela vai ter que responder. Olha só, as questões certas valem 5 pontos, menos as erradas, que eu tiro 3 pontos. Opa, 3 é. Isso aqui deu um total para ela de 130 pontos. Então, eu vou resolver isso aqui. Bom, vou fazer pela substituição. Vai ficar C igual a 50. Nela, mais E, vai ficar menos E. Bom, então essa aqui é a minha equação. Aonde tem C, eu vou trocar por 50 menos E. Então, vai ficar 5 vezes 50 menos E, menos 3E, igual a 130. Então, eu fiz tudo igual. A única coisa que no lugar do C, eu coloquei esse valor aqui de dentro. Bom, aqui eu tenho que fazer a distributiva. Tá? 5 vezes 50 dá quanto? 250. 5 vezes menos E, menos 5E, menos 3E, que é igual a 130. Então, repeti essa parte final. Bom, agora eu tenho 250. Menos 5E com menos 3E vai dar menos 8E, que é igual a 130. Vou passar o 250 para lá. Menos 8E é igual a 130, menos 250. Menos 8E. 130 menos 250 vai dar menos 120. Tá multiplicando, passo dividindo. Tô indo rápido, pessoal, por causa do tempo que tá acabando. Menos 120. Eu tô tentando fazer mentalmente, só que tá bugando minha mente. É, essa é mais complicada, né? Menos dividido por menos dá mais. 120 dividido por 8 dá 15. Então, ela errou quantas questões? 15. Então, quantas que ela acertou? 50 menos 15. Ela acertou 35 questões. Ela acertou 35 questões. Boca. E ela errou 15 questões. Beleza? Calma aí. Mais ou menos, você fez. É, tranquilo. É, eu tive que fazer um pouquinho mais rápido. Mas na correção tá passo a passo, devagarzinho. E essa aula aqui também a gente vai colocar depois na pasta de vocês, tá? Tá. Aqui, como que eu vejo a aula? Eu tô tentando, eu não consigo, não achei. Oi? Tem um link no planejamento. Ah, ok. Ah, não sabia. Tá? Então é só pegar o link no planejamento que vocês acessam a videochamada e a videoaula. E depois eu coloco na pasta essa videochamada, eu coloco também na pasta. Então vocês têm ali a videochamada, vocês têm a correção em vídeo e vocês têm a videoaula, a videochamada e a correção em vídeo. Fica tudo lá. Na pasta do segundo bimestre, né? Oi? Na pasta do segundo bimestre. E vocês podem rever, ver e rever várias vezes. Se tiver com saudade de mim, é só botar o videozinho e vocês vão ver minha carinha lá. Pode minha deixar. Minha cara de lua, que eu engordei pra caramba.
Ô, professor, é o último ano que a gente vai ter aula com você e não teve aula com você. Então, sacanagem, né? Mas, cara, que vacilo, tá tendo aula agora, a gente só não tá presencialmente, mas daqui a pouco a gente vai estar junto. É, mano. Daqui a pouco a gente vai estar junto. Ô, professor, oi. Ali não tem quase 250 menos 130, por causa que fica mais fácil? É, 250 menos 130, dá 120. Mas como os sinais são diferentes, eu tenho que pegar o sinal do maior, então dá menos 120. Tá? Foi isso que eu fiz. Aqui, ó. Aqui foi isso que eu fiz, ó. Os sinais são diferentes, eu faço a subtração. Então, é 250 menos 130. Isso aqui dá 120. Mas como o sinal do maior é menos, então fica menos 120. Tá? Tá. Posso fechar? Não. Não? Já tô acabando. É só dar print na tela, cara. Caraca, caraca. Boa ideia. Descobriu a tecnologia. Oh, meu Deus. Professor, valeu. Bom, pessoal, então eu vou fechar aqui. Calma aí, tô no C, tô no C. Vai, cara, só tirar print. Caraca, descobri uma coisa nova. Vou fechar, hein? Ah, pessoal, tchau. Então, tchau. Até terça-feira. Tchau, terça-feira a gente se encontra de novo. E, ó, a Sofia botou uma foto que não é do Naruto. É... Não é de Naruto, não, mano. Então, primeira vez. É. Ah, tá. Então, na terça-feira a gente se vê. Bom final de semana pra vocês. Até a próxima. Valeu, tchau. Falou. Falou. Tchau, professor.